É hoje no Atitude Transformadora, meu papo com Mayara Magri e Aldine Miller, essas duas grandes atrizes que agora, depois dos 60, viraram também produtoras de conteúdo na sua própria produção. Aldine 60, 60 mais Mayara, enfim, é um nome um pouco difícil que eu ainda não descobri, mas que justamente elas estão fazendo para as redes sociais e para a internet para mostrar como a vida pode e deve ser melhor depois dos 60. Não perca que tá muito legal. Valeu. Gostariam de saber o que, que a gente tem para oferecer e o que, que os nossos entrevistados, os nossos amigos que bate papo com a gente tem para oferecer também. É. Genial. A gente acha que ainda falta muito, porque, enfim, é um tema que, né, tem um leque de assuntos e de coisas. Então a gente fechou o nosso primeiro